Fed up of sloshing round in oil, this tin is getting way too small. For this sardine, it is not fate that it should end on someone's plate. Not now, at any rate. No, this sardine has got the notion to explore the global ocean. Ideas it wants to demonstrate. Words it needs to conjugate. New paths to travel. Dreams to unravel. This sardine is ready to win. This sardine is out of its tin. A sardinha em lata, durante estes 5 anos de existência, teve uma forte presença no cinema de animação ao nível da curta-metragem e séries. Tendo-nos destacado, tivemos cerca de 45 prémios nacionais e internacionais e mais de 350 seleções em festivais. A série Amigui foi vendida em vários países. Trabalho como produtor desde 1999, primeiro na Lâmpada Acesa e agora na Sardinha em Lata. Trabalhámos sempre ao nível da produção, e nunca tivemos um papel muito significativo ao nível da ideia e da concepção. Queremos alterar este papel e assumir-nos como uma produtora de ideias, trabalhar desde o conceito e desde a ideia inicial de cada projeto, tal como já fazemos nas nossas curtas e séries. E aplicar isto também à publicidade. Aquilo que já fazemos e com resultados, queremos fazê-lo também nestes projetos e trabalhar lado a lado com o cliente desde a origem e desde a criação, da concepção e da campanha. O mote desta campanha é apresentar a Sardinha Lata como a casa de ideias que é. Para isso idealizámos uma campanha que está dividida em três fases. A fase 1 é o vídeo de um teaser, em que enviamos uma lata de sardinha. O cliente recebe a lata, não sabe porque é que a recebeu, nem de onde é que veio. A segunda fase é o envio de um postal manuscrito, onde marcamos uma reunião. O postal tem um ditado, tipicamente português, ao qual fizemos uma ligeira alteração. Exemplo, grão a grão enche a galinha ao papo, e o que nós fizemos foi, grão a grão enche a sardinha ao papo. A terceira fase é um spot animado, que funciona como uma carta de intenções e como um exemplo daquilo que a sardinha pode fazer. A Sardinha Lata está apta e munida tanto de recursos humanos como de equipamento para reestruturar a imagem gráfica de uma empresa e conceber campanhas de publicidade. Criar a ideia, o grafismo, a mascote, o filme e depois divulgar essa mesma campanha através de estratégias precisas de comunicação. Criando as campanhas de raiz e trabalhando na modalidade chave na mão e diretamente com as produtoras faz com que os orçamentos baixem substancialmente. Projetos de animação pensados por profissionais de animação, adequam seja a sua origem ao budget disponível, se iludir o cliente que se consegue colocar o recibo na rua da Petesga.